Olá, hoje nós temos mais um convidado aqui no nosso programa Talentos, que você acompanha ao vivo no portal do Grupo Record, que é o r7.com, e na nossa Record News. Nossa convidada de hoje, Nila Branco. Nila, muito obrigado pela participação, bem-vinda. Obrigada, Heródoto. Um prazer estar aqui novamente com você, né? Muito obrigado. A gente já esteve aqui mostrando o CD antigo, que era o 7 mil vezes, e agora esse novo DVD. DVD. Quem é o seu companheiro? Gui Cardoso, que está me acompanhando, né? A gente está com um show montado aí, estamos ensaiando e começando uma história, né? Divulgando esse novo trabalho. Bom, então vamos ouvir primeiro e depois falamos do show, tudo bem? Sim. Qual música a gente vai ouvir? Nós vamos ouvir Depois da Chuva. Depois da Chuva? Bom, bem adequado, hein? Vai. Bem adequado. Secar meu rosto. Quando eu quis chorar, você sorriu. E mais uma vez eu vi voltar aquele velho fogo que vai andar comigo toda vez que eu quiser dançar na chuva, que eu quiser cantar na rua, viver o amor de um jeito novo, novinho toda vez que usar a minha fantasia, trocar a noite pelo dia e um beijo me fizer voar. Nila, estava olhando aqui no CD que a concepção e roteiro são seus. Sim. E qual é a ideia do roteiro de apresentação dos 7 mil vezes? Bom, a gente, eu quis unir aí música com artes plásticas, né? Tem vários artistas plásticos de Goiás que ajudaram, que compuseram cenário,
figurino. Eu sempre gosto de juntar essas coisas. Chamei pessoas de cinema, de Goiás também, para fazer o DVD comigo, diretor de cinema, diretor de fotografia de cinema. Então, eu gosto sempre de unir as artes, né? Juntou o pessoal integrar, todo. Todo o pessoal de Goiás ou não? Todo mundo de Goiás. Goiás, estou pensando em Goiânia ou estou pensando em... Em Goiânia. Geralmente em Goiânia. Goiânia é capital, né? Onde hoje tem muita qualidade técnica, né? Todo mundo aprendeu a desenvolver. E acho que uma vida cultural forte, não é isso? Não? Tem, já tem uma vida agitada. Eu tive a oportunidade de passar, não muito, mas eu vi um movimento grande. Com várias cenas, né? Hoje as pessoas acham que Goiás, lógico, é conhecida nacionalmente através da música sertaneja. Verdade. Mas tem vários movimentos musicais, tem um movimento de samba muito forte, de blues, de rock, de MPB. Tem um movimento de cinema acontecendo também, com muitos filmes premiados internacionalmente. Eu mesma participei, fiz trilha sonora para alguns filmes, alguns curtas-metragens que foram premiados. Então, tem uma cena cultural muito forte se formando, tem dança também, tem um monte de coisa muito bacana, viu? Que bom. E uma boa parte está resumido aqui. Tem muita gente bacana dessas cenas que está nesse trabalho, que ajudou a fazer, a deixar ele bonito e deixar ele plasticamente interessante para quem está em casa assistir, claro, e gostar, né? Nila, essa primeira música aqui foi uma toada ou não? É uma balada, né? É uma balada. A gente chama de balada. E ela é de um compositor de Goiânia também, que é o Julinho, Júlio Fonte, que é um compositor excelente e trabalha comigo já tem tempo, me manda sempre coisas muito boas, né? E que as pessoas gostam muito. Como essa? Como essa, depois da chuva. Nila, vamos ouvir mais um. Qual? Dois Sóis. Tá aqui também ou não? Tá aí também. Tá aqui também, Dois Sóis. Praticamente todas as músicas que a gente vai cantar tá nesse DVD. Tá bom. Tá bom por Dois Sóis. Vamos, Dois Sóis. Olhos tristes não combinam contigo, a tristeza não foi feita pra você, e você nasceu pra mim. Essa voz desentoada é sua cara, meu silêncio, som do som da sua fala. Você é música pra mim. Hoje o universo gira em torno de nós, como dois sóis, você e eu. Nessa atmosfera somos lua e céu, mesmo distantes demais, ainda somos iguais. Quer que vão, os meus passos vão de encontro aos seus, vem de encontro aos meus. Onde quer que vão, os meus olhos vêm, aonde você vai, eu vou estar também. Combinam contigo, a tristeza não foi feita pra você, e você nasceu pra mim. Essa voz desentoada é sua cara, meu silêncio, som do som da sua fala. Você é música pra mim. Hoje o universo gira em torno de nós, como dois sóis, você e eu. Nessa atmosfera somos lua e céu, mesmo distantes demais, ainda somos iguais. Onde
Deus, vem de encontro aos meus. Onde quer que vão, os meus olhos veem. Aonde você vai, eu vou estar também. Onde quer que vão, os meus passos vão. Vão de encontro aos seus, vem de encontro aos meus. Onde quer que vão, os meus passos vêm. Aonde você vai, eu vou estar também. Dilan, uma curiosidade. Você é contralto ou não? Sou contralto. Ah, tá. Dilan, uma voz forte. Obrigada. Muito bom, bonita, por obrigado. Sinal. Muito bacana. Que bom. O espetáculo está em cartaz ou não? Está em cartaz, aonde? Né? É um show. Eu já fiz o lançamento aqui em agosto, se eu não me engano. Fiz no Tom Jazz 2 noites. Em São Paulo? Em São Paulo, lotado. Fiz em Goiânia também. Já começamos a rodar o Brasil, né? A percorrer, divulgando esse novo trabalho. E segunda-feira, dia 21, eu estarei no Bar Brahma. Né? Em São Paulo? Em São Paulo. Que é bem ali na Vila São João, pertinho da Ipiranga. Nossa, é um endereço... Todo mundo conhece. Inesquecível, né? Aqui em São Paulo todo mundo conhece. Até eu. Até você. Até eu conheço, até eu. Então, vou estar no Bar Brahma, dia 21, né, às 21h, apresentando com minha banda, o Gui estará lá, e mais 2 músicos. Nós vamos mostrar grande parte desse repertório e outras coisas também, outras músicas antigas que tocam bastante nas rádios pelo Brasil afora. Bom, o nome 7000 vezes é um número 7 é um número cabalístico, isso? É um número cabalístico, é o sétimo trabalho, né, na verdade, e eu achei que eu devia colocar esse 7 aí, e estava ouvindo uma canção do Caetano que fala 7000 vezes eu tornaria a viver assim, e eu falei, bom, esse nome é bonito, 7000 vezes, achei. Bingo. Aí veio para cá. Virou. Roubei do Caetano. Não, mas como vocês... Ou não, né? Pessoal, genial. Uma homenagem, a gente empresta, também, lógico, né? Claro, sem dúvida. Ele vai sentir orgulhoso com isso. Pois é. Então, o show, próximo, dia 21. 21. No Bar Brahma, aqui em São Paulo. No Bar Brahma, em São Paulo. Tá. 21 horas. Quero vocês lá. Quem estiver em São Paulo é meu convidado. Tá. E vai ser um bom dia porque a cidade vai estar mais vazia. É fácil chegar lá? É fácil, né? É fácil. Então, vai estar tranquilo o clima de Natal, né, de confraternização, que é isso que a gente quer. É uma festa. Nós também estamos encerrando o ano, né, com alto astral, com otimismo, esperando que o próximo ano venha bem melhor, né? Sem dúvida. Bom, todos nós estamos torcendo. Todos nós. Eu estou fazendo figa com tudo, com os dedos da mão e com os dedos do pé também, para ver se está tudo também, certo. Eu também, Nossa Senhora. Lila, vamos ouvir mais uma? Vamos. De qual música a gente vai ouvir? O que vem lá? Chama. De quem é? Chama é do Júlio Fonte, que é o mesmo autor de Depois da Chuva, que foi a primeira que a gente cantou. Também é de Goiânia. Também de Goiânia. Da República de Goiás. Você viu, né? Estamos dominando, hein? Vamos lá, vamos lá. Estou pronta pra te ouvir, então chama. Se o mundo permitir, a gente ama. Ardendo esta paixão por dentro, grita. Deixa o céu se abrir nesse momento, chora. Põe pra fora essa vontade linda agora. Como se existisse amor pra vida fora. O caminho pode dar na mesma chama. Destino de quem ama. Soubesse que o amor te envaidece, não teria dado a chance que eu te dei, não. Esse medo, isso é comum, a gente esquece. Mas não tenha tanto orgulho assim. Você pode ser melhor pra mim, eu sei. Quero ver seu lado mais adulto falar.
te ama. Tá tendo esta paixão por dentro, grita. E o céu se abre nesse momento, chora. Manda fora essa vontade linda agora. Como se existisse amor pra vida fora. O caminho pode dar na mesma chama. Destino de quem ama. Soubesse que o amor te vai desce, não teria dado a chance que eu te dei. Esse medo só é comum, a gente esquece. Mas não tenha tanto orgulho assim. Você pode ser melhor pra mim, eu sei. Quero ver seu lado mais adulto, fala. Estou pronta pra te ouvir, então chama. Se o mundo permitir, a gente ama. Tá tendo essa paixão por dentro, grita. Deixa o céu se abrir nesse momento. Chora, põe pra fora essa vontade linda agora. Como se existisse amor pra vida fora. O caminho pode dar na mesma chama. Destino de quem ama. A gente vai fazer o intervalo. Hoje a nossa convidada está aqui conosco, né, participando com a gente e divulgando os 7 mil vezes que eu tenho aqui, que é a Nila Branco. A gente faz um rápido intervalo e o Talentos volta em instantes. Até já. Esta já é a segunda parte do programa Talentos, ao vivo todos os dias, mais ou menos 8h20 da noite, aqui no nosso portal, que é o r7.com, que é o portal do Grupo Record. E você acompanha também no final de semana aqui na TV Record News, sábado ou domingo, 9 horas da noite, você obviamente está convidado. E mais, se quiser indicar alguém, pode. Pode indicar artista? Pode. Mas não é tão famoso como a Nila. Mas não tem importância. Mas não é de Goiás que nem a Nila, mas também pode. Né? Está aberto aqui para que as pessoas venham participar conosco e a gente conhecer um pouco melhor a música do nosso país. Tem muitas nuances, como você vê, aliás, nuances maravilhosas. Né? Sim, tem mesmo. Vão para vários gêneros, várias regionalidades, uma coisa realmente bacana. É um país muito rico, né, musicalmente. Assim, não pode ficar só em um estilo, um ritmo de música, porque tem muita coisa boa por aí. A gente, eu pesquiso muito, escuto muito trabalho de outros artistas também e gosto de está por dentro e eu acho que as pessoas devem pesquisar mesmo, porque tem muita coisa boa. Muita coisa boa. Nila, como é que as pessoas te acham, além de ter que ir lá em Goiânia e tal? Como é que elas te acham? Olha, eu vou até você, entendeu? Qualquer coisa eu vou até você. Bom, mas me acha no site, né, meu endereço na internet, nilabranco.com.br, me acha no Instagram, Nila Branco, me acha no Facebook, Nila Branco também, todo mundo me acha lá, eu adiciono. Tem canal no YouTube ou não? Tem canal no YouTube também, Nila Branco, vai lá, tem um monte de vídeo, já tem coisas do novo DVD, eu tenho quase 20, 30 videoclipes, então tem muita coisa lá que dá para ter uma noção acompanhar assim, bem a sua carreira. Do meu tempo de carreira. Quanto tempo você tem de carreira, só para ter ideia? Olha, eu comecei com 5 anos de idade, mas eu tenho 20 de carreira. Peraí. Então isso aqui é exploração de trabalho infantil, pô. Como é que é isso aí, 5 anos de idade? Não, tô brincando. Eu tenho 20 anos de carreira, né? É porque eu não quero que ninguém fique fazendo conta, né? Não, mas eu já perdi a minha conta, por mim não tem problema. A gente quer esquecer isso, né? Então, 20 anos de carreira, tenho 8 trabalhos já, 6 DVDs.
e 3 CDs, né? Ao contrário, 6 CDs e 3 DVDs na carreira. E já fiz teatro, já pinto e bordo, faço desenhos, faço trilha de cinema, um monte de coisa, né, artística, né? Bem ligado mesmo às artes. Que você não só canta, você tem outras atividades artísticas. A minha atividade principal é cantar. É cantar. Né? É cantar. Tá. Mas já fiz teatro, já fiz um monte de coisas, de musicais, já participei de um monte de histórias já. Esse DVD também está vendo em casa de disco, livraria, essas coisas? Ah, sim. Tá. Posso falar? Pode. Livraria Cultura. Eu vou mandar conta, você vai pagar mesmo. Livraria Cultura, quem quiser, está lá à disposição. Vou falar para o Pedro Hess, que é o dono lá, para botar num lugar bem visível. Isso, ó, já fiz o mechan, né? É. Já fiz o mechan, hein, Pedro? Aí. Por favor, destaque agora. E no meu Facebook, no meu site também tem a loja, chega direitinho, você pode pedir de qualquer lugar do país e do mundo, que vai chegar na sua casa, tudo direitinho, é bem bacana. Tá bom. Bom, eu queria então pedir uma saideira, tudo bem ou não? Bora. Bom, queria já agradecer, muito obrigado pela participação. Obrigado, Nila. Eu agradeço. Segunda-feira, 21, no Bar Brahma. Bar Brahma. Na região central de São Paulo. Esquina. Você falou do Caetano? Quem que falou? Você viu? Você viu que Caetano, coincidência? Quem sabe o Caetano não aparece por lá, né? E dá uma canja com a gente, né? Pô, seria mal. Seria mal. Mas tem que pagar ingresso antes de entrar. É bom, hein, Caetano? Você está pensando que o senhor é quem? Por favor, por favor. O senhor é famoso o quê? O senhor Caetano Veloso. Aí já viu. Não vai dar carteirada lá. Não pode. Nila, obrigado então. Obrigado, muito companheiro. Obrigada. Vamos então com a música de encerramento. Qual que a gente vai? Diversão. Diversão. Vamos de nos divertir. É? Do Julinho também, Júlio Fonte. Júlio Você Fonte. Viu que ele é fera, né? Não, ele é fera. Ele sabe o que faz. Vamos embora lá. Obrigado. Muito obrigada a vocês. Obrigado. Já tô cheia de problemas e você mandando assim. De repente esquece quem sou eu. Vê se enxerga que talvez eu saiba o que é melhor pra mim. Meu coração não morreu, pode crer. Pode crer que quem sonhar um dia o sonho vem. Ah, eu não desisto dessa ideia de poder comemorar. Você vai ver que tudo vai mudar. Essa noite eu quero ir mais além. Eu não devo nada pra ninguém. Vamos dar um tempo pra nós dois. Saudade vem melhor depois. Olhe bem para os meus olhos, tente ver o brilho que eles têm. Eles vão mostrar o meu amor. Você sabe que eu sou uma mulher, minha parte eu faço bem. Meu coração não mudou, mudou não. Amanhã quem sabe até te pago um cinema. Mas é que hoje eu já chamei minhas amigas pra sair. E se eu puder, eu vou me divertir. Essa noite eu quero ir mais além. Eu não devo nada pra ninguém. Vamos dar um tempo pra nós dois. Que a saudade vem melhor depois. Pode crer que quem sonhar um dia o sonho vem. Ah, eu não desisto dessa ideia de poder comemorar. Você vai ver que tudo vai mudar. Olhe bem para os meus olhos, tente ver o brilho que eles têm. Eles vão mostrar o meu amor. Você sabe que eu sou uma mulher, minha parte eu faço bem. Meu coração não mudou, mudou não. Amanhã quem sabe até te pago um cinema. Mas é que hoje eu já chamei minhas amigas pra sair. E se eu puder, eu vou me divertir. Essa noite eu quero ir mais além. Eu não devo nada pra ninguém. Vamos dar um tempo pra nós dois. Que a saudade vem melhor depois. Essa noite eu quero.